bênção, por esta vitória, declarando esta cidade, Campos Sul, é do nosso Senhor Jesus Cristo. Sabemos que nessa tarde maravilhosa não será em vão a este povo que está em marcha triunfante para adorar, para glorificar ao único que pode, ao único Rei, ao único que pode ser adorado e ser glorificado. Portanto, nessa tarde, todos nós que estamos em marcha nessa tarde, vamos estarmos num só propósito, num só pensamento, num só objetivo: é glorificar, é adorar, é evangelizar com a palavra santa do nosso Senhor Jesus Cristo.